Espírito. A gente vai em cada quarto, a galera tá bem animada. E o quarto que a gente vai entrar agora, ó, o nome do quarto aqui, ó. Quarto dos Chapados. Imagina só o que vai rolar por aqui. Como é que é? Esse quarto é diferente mesmo? É cheio do fogo de Deus, cara. É cheio da unção de Deus. É sobrenatural o negócio. Pode crer, agora eu quero outro aqui. Chega aí! Quarto dos Chapados, é bom mesmo? Aqui é o barzinho do Joel. Se você buscar, você chapa, rapaz. Você fica até no chão aqui, de tanto buscar o Senhor. Pode. Vamos chapar aqui. Solta o som aí, meu irmão. Solta o som. Relaxa. Eu quero ser o lugar, esse lugar onde você gosta de estar. Cadê o aniversariante? Aqui, na estúdio. Olha só que legal aí, ó. Um bolo gostoso, ó. Bom mesmo? Oi, tudo bem? E aí, toca um negócio pra gente aí, legal. Bota fogo, Jack. É mistura do quarto das Déboras com o quarto dos Chapados. Essa aí é a festa que o pessoal faz aqui com muita alegria. Tá caindo no cabo. Cadê o cabo, homem? Aqui é tudo no improviso. Olha só. Passando por aqui. Aqui é o Caio, tá conversando agora. Depois a gente vai conversar. Chega calminho. Agora vamos chegando por aqui. Agora é mais barulho aqui. Olha só. A Nina só fecha o refrigerante pra não fazer um merchandise assim e tal. E aí, Nina? Beleza? O microfone pra falar. Fala. Culpada. Tá. E mais aqui a Nadine. Nadine, tocou violão hoje. Foi muito legal. Como é que foi? Acabou com o meu dedo esse violão. Ó, meu professor aqui, ó. Meu grande professor Thiago Oliveira. Grande é por causa do tamanho, tá, galera? Isso, tá largo. Ei, tô brincando. Corta essa parte pra... Não! Aqui é gente fina também. Manda um oi pra galera aí. Ei, galera. Beleza? Fala, manda agora. Fala...
Novamente, quem é meu voto? Vamos lá. Manda um oi pra galera do Alamanda Gosto. E aí, galera do Alamanda Gosto, beleza? Beleza demais. Aqui pedindo Rilson, manda Rilson. Mergulhados no espírito, galera, de todas as tribos, pra você aí.